Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Vamos lá. Round 1. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 2. Fight. Você está me dando sono. Cute. Hajimeるとするか. Perfect. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Round 1. Fight. Round 3. Fight. Vem aqui. Yeah!